Oi, gente, tudo bem com vocês? Peraí, deixa eu arrumar aqui. Hoje estou aqui pra mostrar pra vocês os meus ímãs de geladeira. Peraí, gente, que eu vou pegar o resto que tá ali. Gente, desculpa a iluminação que não tá muito boa, porque o tempo não tá colaborando e eu tô usando a luz lá de fora. Então, beleza? Então vamos lá. Gente, o primeiro imã é esse daqui, ó, da Santa. Gente, então, desculpa o barulho aí, né, que minha mãe fica falando. Então, gente, aqui a Santa. E aqui tá escrito: Viva a Mãe de Deus, é nossa, a Senhora Aparecida. Tá escrito aqui embaixo, ó, aqui embaixo. Então, vamos lá, gente, eu tô muito feliz que eu tô gravando esse vídeo pra vocês, que faz tempo que eu não gravo vídeos. Gente, olha minha unha. Essa é rosa e essa é azul. Então, vamos lá. Aí já mostrei a Santa, né? Gente, desculpa aí. Então, vamos lá. O próximo é esse aqui, gente, do chá de bebê do filho da minha madrinha, olha, do Isaac. Aí tem aqui, tá escrito nesse cartãozinho: adorei sua presença no meu chá de bebê, Isaac. Foi dia 31/7/2016. Então, foi ano passado. Gente, eu também tenho o imã de geladeira do aniversário de 1 aninho da minha prima Vitória. Olha aqui como é fofa. Foi da Hello Kitty, aqui tá escrito: Meu primeiro aninho, Vitória. Gente, foi dia 18/11/2010. Olha aqui. Tá aqui, eu nem lembro disso, mas tem que olhar a data. Nem lembro disso mais. Gente, aqui tem um imã de geladeira de um salão de beleza. Bem legal. Que tem ali perto, embaixo, então geram ali. Gente, também tenho lembrança do meu 1 aninho Vitor Hugo. Gente, meu primo. Não tem data. Opa. Não tem data, mas tudo bem. Eu também tenho, gente, meu nascimento, Isabelle. Nossa, foi 24/9/2009. Bem legal. Também tenho, gente, da festinha do meu 1 aninho, Sofia. Nome da cidade, né? 2/9/2016, ano passado. Parece que foi ontem. Gente, aqui também tem aqui tem uma de geladeira que a minha mãe ganhou num chá de panela que ela foi. Ó, aqui tem um liminho, ó. Gente, quebrou o negócio aqui, rasgou. Aí minha mãe tentou colocar um jeito e não deu certo. Ai, vou beber um chá. Aqui, gente, tem esse aqui que é do lembrança do nosso aniversário. Pamela e Júlia. A Pamela fez 8 anos e a Júlia fez 1 ano. Olha. Essa daqui é a Pamela e essa daqui é a Júlia. Bem fofinhas. Ah, tudo aqui já foi. Gente, olha o cocheiro. Olha aqui. Prima, e olha aqui, gente. É eu. Ai, que fofa coleira. Ai, que linda.
Gente, aqui tem um garfo, uma colher de mentira, um lacinho aqui, e aqui tá escrito Chá da Carla. Foi em 2015. Ó. Que rima. Bem bonito. Gente, eu tenho 2 desses daqui, ó, do bar do meu tio, gente, que é o bar do Beto, ó. Bar do meu tio Beto. Aí tem 2 calendarinhos e aqui os ímãs. Olha, gente, Gabriele, eu. Lembrança do meu 1 aninho. Olha, gente, que fofo que eu era. Não tem data também. Aqui tem um cartão da UTI da cerveja, que eu não vou mostrar o número, né? Mas... Aqui, gente, tem um imã do casamento da amiga da minha mãe, ó. Bem bonito. Gente, tem um imã de bonito. Quando eu fui pra lá, eu fui em bonito, né? Aí eu comprei esse imã, ó. Bonito. Tem esse daqui da farmácia. Esse daqui da Nossa Senhora. E esse daqui com uma brilhozinha. Então, galera, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Se você gostou, deixa o like, se inscreve no canal, compartilha com todos os vídeos.